Me surpreende. Vamos! Bora. Vamos! Bora! Parou? Conta! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Vamos! Um, dois, vamos crescer, vamos! Três, quatro, cinco! Boa, magrão! Boa, seguinte, rapaziada. Dani, vem cá também. Eu tô com uma dúvida muito grande. É, você pode, eu vou pedir pra você me ajudar. Chega aí, Dani, também. É o seguinte, eu sou um cara muito observador, pai. Sim. Aí chegou a japa, tá com um perfume diferente. Só que eu percebi um detalhe, pai. Eu acho que ela tá sem calcinha. Eu acho, vamos lá, ter certeza? Vamos lá. Eu acho. Porque eu vi marcando, mas eu não sei. Vamos lá, pai. Vamos ver? E pra vir cá. Conta por que ela não é assim, porque ela não compra calcinha, qual foi a última vez que ela comprou calcinha? Desenrola essa porra, pai. Vê que você tá treinando aí, pá. Tá ocupado, já? Tá treinando, né, pai? Tá. Que eu reparei. Tá sem calcinha? Calma, viado. Porra, pra... calma, mano. Você é direto em rato, não, parça. Bom dia, tudo bem? Como você tá? Posso sentir seu cheiro? É, calma. É, brother. Tudo bem? Como é que você tá? Você tá bem? E aí, seu cheiro? Pô, tá solteiro? Pô, o que você tá fazendo aqui? Vai meter... Calma, você já chega, já assustou a mina. Tomou uma bota já. Aí já... Ah, vai treinar. Depois na... Não. Vai treinar, depois na conversa. Caraca, pai. Porra, irmão. E aí, Will? Ele precisa ter uma aula de... Aqui na Mansão Maromba vai ter uma aula de não se emocionar. Quem contrata aqui? Elisa Sanches pra dar essa aula? Pra dar essa aula pra ele. Bicho. Pra todos, mano. Pro Imbu, pro Cremosinho. Quem mais? Eu quase tomo strike por causa do Cremosinho. Ele fica com aquele celular dele com a Tora. Vamos. Bora. Agora é uma mina diferente aqui, ó. Chapéu nem reconheci. Toma, marca, né? Então o moleque tá focado. Fez aí, Mansão Maromba mudando vidas, né? É, Mansão Maromba, faz. Puta, que saudade desse cara, viu, Fãs? Fico muito chateado as intrigas que tá rolando na internet aí, mãe, esposa, coach. Ele só queria. Moleque bonzinho, mano. Hein, pai? O Kevin, né, pai? O Will treinava ele às vezes aí. Eu tô um pouco chateado com essa internet aí, mano. Muita briga com o nome dele, mano. É mãe, é ex, é. Atual, é filha. E o cara só queria treinar, né, mano? Só queria um mundo de paz. Era isso, mano. Ele chegava aqui, esquece do guru, deixa esses caras de lado aí. Quando a gente brigou lá, lembra que eu falei aí, o funk é o crime e tal? Foi o único que chegou em mim, então o guru, esquece, mano. Esquece esses caras. Quem bater de frente com tu, tá batendo de frente comigo, eu tô junto. Já mandei uns 5 tomar no cu. Então ele bateu de frente comigo, como eu bati na frente com ele também, né, apresentando ele pros polícia, tudo mais, a treta dele. Pulei na bala pra ele algumas coisas também, que os meus amigos polícia ficou falando dele. Eu falei, não, mano, o moleque se emocionou um pouco, mas ele é um moleque da hora. Então pulei na bala pra ele, lembra? Apresentei pro Chubão, apresentei pra outro, policial outro, e fui ajudando. Então, a gente pulou, pô, o cara só queria treinar. Então eu fico um pouco chateado com essa situação. Para de olhar pra mim, pra médica ali, parça. Tô meio apiroca, calma, mano. Dá uma energia espetacular, tanto que eu falo pra você aqui, sinto falta dele, cara. Também. Ele chegava dando risada, brincando. Projetinho, pré-treino. Projetinho, vamos treinar. Cadê o Will? Cadê o pré? Cadê as pirulhas? Meu, muita saudade, mano. Então é isso. Hoje é potência pra mim. Então é isso. Olha quem tá de volta aí. Ué, tá comendo salgadinho. Olha, salgadinho. Não vou nem gravar, comendo salgadinho, tô focado aqui. A Júlia é diferenciada, fácil. Beto, eu tô com uma dúvida, eu queria que você me tirasse essa dúvida. Qual é? Eu tava treinando e tudo mais e a japonesa me parece, eu quero que você confirme isso, que ela tá... Consegue ver de longe aqui? Vamos lá ver por perto. Fala, você não vai perguntar nada, você só vai perguntar oi e vai ficar olhando. Tá bom. E aí você vê, analisa se tá ou não, sim. Mas nem como eu tô com calor, tô suada, tô assim de longe. Tá bem? Tô bem, amor. Natal é dois beijos, eu do lado do outro. Ah, tá bom. Você
foi? Por que só não pra baixo, Beto? Puxa que... Hã? Dois. Não, o que que tem aí? Tem nada aí não, tá. Só... Eita, calça. Tá. Uhum. Comprou onde? Comprei na emprestada da Hayara. Tô sincera, cara. É. Você gostou? Ficou com o Angry? Ficou. Top. O que você acha, tá achando meu projeto? Você acha que eu consigo em 30 dias? Consegue, só depende de você, né? Ah, né? Mas a própria Dani disse. Sim, é minha querida. Mas ela tá obediente. O bolinho que foi, Beto, o que você quer? Tá, não, só eu queria ver onde você comprou isso, ó. Entendi. É emprestado. E aí, qual que eu vou fazer essa pergunta? Sei. Como que você sabe? Porque eu tô com a minha máquina, né? Você não? Quer perguntar pra ela por que ela usa? Pergunta, porra. Como que eu vou perguntar isso? Fala, porra, a gente chegou no pelos nossos cálculos aqui, pelas nossas experiências de vida, eu acho que você tá sem... Por que que você tá? Bom, vamos lá desenrolar, porque eu tô curioso também. Só treinar ali, ela tá focada, o pessoal tudo focado. Bora. Acima. Foi, debaixo. Cinco. Garoto, isso não se fala. O que que ele falou pra você, cara? Nada. Porra, Beto. Quê? Tá laricando mesmo? Não, que não, você... não, eu treinando e ele aqui, olhando. É. Cara. E aí, Beto? Falar com a japa. É, vamos lá, senão... Japa. Eu e o Togo entramos aqui num cálculo e esse cálculo parece dar certo, mas só você pra confirmar. Parece que você tá sem calcinha. Eu não uso calcinha. Nunca uso calcinha, já falei isso. Você sabe disso, todo mundo sabe disso que eu não uso calcinha. Por que você comprou? Eu não sabia não. Comprou ficou sem calcinha? Não dá a máquina? Passa a mão aqui. Você acha que tem calcinha? Não tem. Passa você a mão aqui também. Passa direito. Calma. Peraí. Passei. Por quê? Não, por que que ela não usa? Eu tenho que perguntar. Por que você acha que não usa calcinha? Não sei, por quê? Você não tem ideia? Nenhuma. Que vai perto, machuca. Ah, essa resposta dela. Caralho, eu achei que era outra coisa. Vamos lá. Ela treinando enquanto ela tá focada. Você ainda acha que ela é feia, pô? Eu não disse que ela era feia. Eu disse que eu achei ela muito gata. Tá. Continua com esse pensamento? Não muito. Mudou? Mudou. O problema é o jeito dela, pai, não é beleza. É o jeito. Ela é bandida sem sentimento, pai. Esse é o B.O. Coiote magro. Coiote magro. Esse é o B.O. Mas ela é gente boa? É gente boa. Muito, né? Pra caramba. Então é isso. E o vídeo lá que ela começou a ter. Você quer ver também? Posso ver? Posso ver, gente, a gente vê essas aí, meu Deus. O Beto quer. O Beto deve assinar todo o close friends dessas meninas aí, mano. Então é isso, galera. Tamo junto, deixa o like, tô vendo reunião ali. E a marcha.